Meada travou no quê, velho? Nice. Ele comprou o suéter e já tá arrasando, né? Need for this muito forte, mano. Mano, ela só pegou, velho. Ah, tem onde passar a curva também. Cara, o Blade tomou hit. Ah, ela botou nessa direção, cara. Será que dá? Nossa, Ada Carry. Ada Monster. Pra que era um Will, velho? Dá pra poupar, ela vai vir em Durin, né? Eu caio, eu acho, não. É? Tem no layout, não? Nossa, não tem no layout? Não dá.
Lívia, tô aqui. Era pra ter sido quadscape no gancho do Blade, mano. Não tinha necessidade de ter emocionado ali. O Gusta foi sozinho e depois a Lívia tomou hit e trocou ao invés de deixar eu salvar. O cara tem bambu, seu rapaziada. Tá tudo fechado aqui, cara. Desistiu. Ah, a saída era ali. Caralho, pior que eu entrei ali, velho. Eu sabia, cara. Ah. Poxa. Meu Deus, mano. Nem ferrando, cara. Não acreditava, velho. Eu pego as pares. Nossa, o cara tentando dar os Hubbers Monsters. É ovo isso, é? Mano, ele rushou! Meu Deus! Tudo isso pra ele rushar, mano! Tá, não, eu chamo ela pra mim. Ah, vai vir mesmo. Isso tem um pouco de check, velho. Não funcionou, não, hein? É, Vand, dropa aí que eu cego ela. Isso, mano. Botou o drone. Fodeu, Vand, não tem antetúnel. Taca aí, taca aí, taca aí. Ah, ela deu a volta. Eu não consigo cegar, amigo. Pega esse gen aqui. Desce aí que eu te tanco, velho. Pegar a meia aqui. Meia é foda. Buraco aqui. Foi você ainda, tá? Fica aí contra o Cyber Queen aqui, mano. Ele tá jogando de Jeff, eu acho que eu vou ser obrigado a levar um Mori, hein, mano. Mas tinha mais uma parada pra esse lado aí. Tem sim. Ah, vou dar pré-drop, mano. É a Andrena? Ô, Vand, eu vou te vem aqui pro meio do... Eu tô naquele loop lá que eu dropei, tô naquele loop lá. Vem onde eu te tanquei, eu te tanco uma aqui. Não, no Rei Leão. Tô aqui. No Rei Leão. Tô aqui, tô aqui. Ah, vai poupar a Adriana, vai poupar a Adriana. Adriana? Tô indo pra Mé. Ah, o Infinity tá fechado, mano. Dropar a palha aqui fora check da minha. Check é um 3, vou pegar o portão 1, tá? Check é um, cara. Ah, foi medium, cara. Que...